Toda pessoa, ela nasce com um certo conjunto de direitos, que é o que hoje a gente chama dos direitos humanos. A educação, ela é um dos direitos humanos. Em 60 anos, o Brasil passou de 4 anos de escolaridade obrigatória para 14, que é um avanço enorme. Quer dizer, o direito à educação tem vários componentes. Eu acho que um dos mais importantes e mais básicos é o acesso. Isso é o que a gente realmente conseguiu fazer. Acho que a qualidade da educação não chegou a piorar nesse período, mas certamente não melhorou. Dificilmente se encontra hoje no Brasil uma aldeia sem algum tipo de educação escolar. Eu nem digo de escola, porque, infelizmente, um terço dessas escolas indígenas no Brasil sequer tem prédio, possuem prédio. Ou seja, funciona, de repente, como nós estamos aqui, debaixo de árvore, no quintal. Na maioria das comunidades onde estão as nossas escolas públicas, o único braço do Estado que chega ali, né, é a escola. Os jovens sabem que têm direitos. Agora, por outro lado, nós temos ainda um vácuo, né, um hiato entre a consciência dos direitos e a efetivação desses direitos. Poxa, falta mais objetivo do jovem. O jovem parece que esse tempo está meio frio com as coisas. Não querem mais lutar pelos seus direitos. O jovem tem tanto direito. Não importa se você vai ganhar ou se você vai perder. Lutar é demonstrar que você está ali para lutar. Tem pessoas que têm condições financeiras de pagar uma universidade e estavam ali concorrendo a uma pública, que eu acho que é para mim, que preciso, que não tenho condições de pagar uma universidade. Isso para mim é uma desigualdade. E aí ficar dizendo assim, ah, mas é só você estudar que você consegue. Não é assim. Porque quem é preto, pobre, favelado, meu amigo, escolhe. Ou você estuda e trabalha, ou você só trabalha. A gente tem uma dívida histórica. A gente foi o último país aqui a declarar a abolição. Então, mesmo quando declarou a abolição, a gente não teve nenhum tipo de estrutura para inserir o negro na sociedade. Se você for na favela, você vai ver que a maioria é negro. As pessoas, hoje em dia, elas praticam a lei na teoria. Elas falam da lei, elas escrevem a lei, elas têm a lei na cabeça, mas quando chega no momento da prática da lei, não existe. Então você acaba tendo que conquistar a cidadania. No Brasil, a cidadania ela tem que ser conquistada. E aí que entra a escola. Ser jovem é ser suspeito. Além de todos os outros elementos sociais, como cor, como local de moradia, ser jovem é ser suspeito, né? Apesar da lei dizer que todo mundo é inocente até que se prove o contrário, não. A gente trata primeiro, você é culpado, e depois você vai tratar ele, perceber que não era aquilo, e aí você vai tratar ele como devia. Todo mundo reconhece que a educação é a porta de entrada para mil outros direitos. Quer dizer, sem educação você não consegue nem garantir o teu direito à saúde, nem teus direitos políticos, porque você não entende a sociedade que você vive, você não entende você mesmo. A escola forma cidadãos e as áreas das humanas formam esses cidadãos conscientes, sabendo dos seus deveres, de seus direitos, de como agir na sociedade.